Bom dia. bom dia a todos, bom dia a todas. É, Liliane, mais uma vez, obrigado. Queria agradecer a você, é, a Mackenzie, pelo convite, poder estar participando, é, primeiro, desses 125 anos do Mackenzie, que não é todo dia que a gente vê uma, uma instituição educacional com esse período de tempo, né? E, segundo, poder participar é, desse fórum de discussão. Eu dividi o título da minha palestra em, basicamente em dois, né? O futuro da água e eu queria explicar um pouco porquê, né? Acho que o futuro da água está muito ligado a nós e mais do que a nós, aos engenheiros, né? Que estamos aqui e vocês que estão aqui podendo participar. É importante que vocês saibam que as ações de vocês é, dentro da engenharia é que vão possibilitar a melhor utilização dos recursos hídricos no futuro para que a gente possa cada vez mais é, vivenciar menos situações de estresse como nós estamos vivenciando agora e, e que saibamos lidar com as mudanças climáticas né? e a segunda parte é a importância de conhecer e aí eu vou falar um pouquinho sobre três etapas de conhecimento né e vou dividir um pouco também daquilo que aconteceu comigo lá atrás, quando na engenharia ninguém, nem se falava muito sobre a questão de, de focar o um engenheiro para o tratamento de água, né? E aí eu tive a oportunidade de, de ter pessoas no meu caminho que acabaram me direcionando para isso. E espero que no final dessa palestra eu consiga atrair algum de vocês para pelo menos refletir se não seria esse um caminho profissional para vocês. Bom, falando um pouquinho de mim, eu sou engenheiro civil, estou 23 anos é, no mercado de tratamento de água e efluentes. Tenho mestrado na, em hidráulica e saneamento, tenho um MBA pela Universidade de Pittsburgh. Trabalhei em grandes multinacionais do setor, como a Suez, da alquímica, agora na NITO, sempre voltado basicamente a duas áreas. É, parte de utilidades e infraestrutura em águas e a parte de equipamentos e materiais. Sou triatleta, então tento conciliar tudo isso também com com a minha vida pessoal. Então, sou triatleta, sou pai, é, sou casado há, há 12 anos. É, fui chairman do Congresso Mundial de Desalinização e Reuso em 2017. Fui moderador do Fórum Mundial da Água em 2018 moderador da Brasil Water Week em 2020 como a Liliane falou, sou coordenador da Câmara Técnica de Industrialização e Reuso. Então, a ideia é poder dividir um pouco dessa experiência durante essa trajetória com vocês aí. Espero que vocês possam elaborar bastante perguntas e a gente possa interagir durante a apresentação. Quando eu falei né, a importância de conhecer, né? Quando a gente fala qual caminho profissional eu vou seguir, né? normalmente eh, eu divido em três conhecimentos o conhecimento pessoal o conhecimento do mercado e o conhecimento das tecnologias a gente vai estar tá falando um pouquinho de cada uma delas aqui dentro da nossa apresentação e aí eu gostaria que vocês fossem tentando se identificar se realmente tem a ver com vocês e que vocês realmente pensassem olha a água é realmente uma coisa que me interessa tem a ver com os meus valores ter ver com os meus princípios, né? O mercado é um mercado realmente é atrativo e a questão tecnológica é realmente muito interessante. Então vamos falar um pouquinho sobre isso. Indo para a questão de conhecimento pessoal, né? E aí a gente vai falar na questão de valores e princípios, né? Então é importante que a gente saiba o que está acontecendo no mundo, né? Então aqui eu tenho basicamente duas fotos, a foto da esquerda está comentando a questão das contaminações, né? a gente não está falando de contaminação simplesmente é, de poluição é, que é concentrada em sólidos, mas são poluições concentradas em metais pesados, em solventes, né? em substâncias tóxicas que são muito mais agressivas do que a gente vê é, hoje em dia. Talvez a gente nem tenha a noção da qualificação tóxica que hoje já existe na água, né? e a gente tem as secas, os eventos extremos de seca acontecendo cada vez mais, né? É, não só no Brasil, mas ao redor do mundo. Aqui embaixo eu deixei um link para depois vocês consultarem. É muito interessante. Tem um atlas ali que você consegue é, colocar ou o país ou o mundo em determinados períodos do tempo. Pode ser comparando anos ou comparando meses dentro do mesmo ano para vocês verem como que essas secas estão é, cada vez mais sendo frequentes no decorrer do tempo. Né? É, a gente tem um aumento muito grande da demanda de água. Então, com o aumento, da, da, com o advindo de, de novas tecnologias dentro das casas, né? um, de certa maneira, um aumento no conforto, é, a gente come, consegue, começa a consumir mais água. A gente tem uma redução dos recursos hídricos, porque a gente tem uma população muito concentrada nas costas eh, e os recursos hídricos não necessariamente estão eh, todos concentrados lá, pelo menos os recursos hídricos que a gente utiliza hoje em dia. A gente vai falar um pouco mais disso depois. Né? E a gente tem um aumento da carga poluidora. Então, esses três fatores contribuem muito para que a gente tenha cada vez mais um cenário complicado vindo no futuro. Falando um pouco de Brasil, né? aqui a gente tem o mapa é, do Brasil, onde está a população, e onde a gente está vendo é, em cores mais vermelhas, assim, a gente vê onde tem o maior estresse hídrico. Né? Obviamente, o que já é conhecido de todos, né? o Nordeste, deixa eu trocar aqui só para um. Deixa eu ver se eu consigo trocar. No Nordeste a gente tem a seca que ela já é uma seca uma seca recorrente, né? Então seja no sertão do Nordeste ou sejam nas capitais e agora no Sudeste também a gente tem visto com bastante frequência haja vista a crise hídrica de São Paulo em 2014, 2015 no Rio de Janeiro também em 2014, né? Brasília teve crise hídrica em 2017, 2018, né? Por incrível que pareça, Paraná sofrendo crise hídrica desde o ano passado e, e esse ano também, né? então a gente está estendendo cada vez mais essa condição de estresse hídrico. Como eu comentei com vocês, né? é, 45% do, dos brasileiros vivem aqui é, no litoral. Então a gente tem um recurso hídrico muito grande é, mais para o norte do Brasil, né? mas esse acesso é difícil. Então isso é muito importante, porque quando a gente estudou lá atrás, é, no primário ou no ensino fundamental, que o Brasil é o país da água, né, a gente tem que entender que não necessariamente disponibilidade significa acessibilidade. Né? Então, a gente tem água disponível, mas ela não está acessível. Né? Então, o que analisa a questão do estresse hídrico é a acessibilidade da água. Outro, outro fator importante é que a gente tem baixa tratabilidade de esgoto no Brasil. Então, a gente tem esse esgoto é, basicamente não tratado, retornando para os mananciais. Além de a gente ter esgoto não tratado, a gente também tem esgoto tratado, mas não tratado em condições ideais. Né? Então, ele não entra nessa estatística de não tratado, mas ele não está tratado idealmente. Né? Então, a gente acaba lançando é, um esgoto que teoricamente deveria estar tratado ou está na estatística como tratado, mas que ele não atende as características é, de lançamento que a gente tem é, nos mananciais. Essas características de lançamento elas são definidas por uma normativa que chama a normativa CONAMA e aí você tem as classes é, desses rios ou dos mananciais onde você caracteriza é, que tipo de efluente esses rios ou mananciais podem receber, né? É, fora isso, a gente tem é, cada vez mais frequente é, surtos e epidemias é, de, de doenças associadas à água. Né? No Brasil, a gente tem cerca de dois mil municípios que sofrem disso, então é, a gente vai falar um pouquinho nos próximos slides quais são essas doenças. É bastante crítico, bastante crítica a situação. Então, não é só uma questão de escassez, mas uma questão também de saúde. Falando um pouquinho aqui do que a gente tem, das é, doenças que podem acontecer ou dos problemas de contaminação, né? A gente tem presenças é, significativas de bactérias, de protozoários é, e vírus que podem estar presentes na água, né? Então, giardia que causa giardias, e legionela que causa doenças pulmonares, né? norovírus, xisela, campylobacter, que causam doenças é, isso na da parte é, de intestino e estômago, né? Você tem presença de cobre, que também causa é, deficiências congênitas, salmonella, hepatite, criptosporidium. Aqui depois tem um fato muito interessante, é, criptosporidium, na década de 90, em Milwaukee, nos Estados Unidos, teve um surto que deixou mais de 300 mil pessoas doentes, com centenas de mortos. Né? Esse foi um marco no processo de tratamento de água nos Estados Unidos, onde passaram depois a depois utilizar tecnologias mais avançadas, né? entre elas a tecnologia com membranas, que a gente vai discutir é, um pouquinho mais na frente. Né? É, excesso de flúor, que também. É, a gente na verdade excesso de floreto, que causa problemas hepáticos né existem vários estudos né, associando é, água da rede potável com, com geração de câncer né? então a gente tem hoje contaminantes que podem trazer trazer câncer é, e aí a gente precisa caminhar para uma perspectiva também do uso de tecnologia para que a gente possa não só contaminar menos esses mananciais, mas que a tratabilidade desses mananciais passe por processos que nos dê uma segurança hídrica maior. Falando aqui sobre outras fontes de contaminação, né? uma das grandes fontes de contaminação que a gente vê também é a indústria. Né? Aqui eu coloquei um exemplo é, da contaminação feita pela mineração, né, tanto a mineração ativa quanto a mineração inativa, então a gente às vezes vê a mina que ficou abandonada lá porque já teve todo o seu processo extrativista considerado, né, mas ainda assim segue contaminando, é, no Brasil, por exemplo, a gente tem é, minas de urânio que estão já em up, que a gente fala, né, que já está Parou, parou de, ser, de ter um processo extrativista, mas que continua ainda com possibilidades de contaminação dos lençóis freáticos. O né? urânio é um exemplo, são, são centenas de metais. Né? No Chile, a gente tem bastante é, é, problema de contaminação com arsênio, que vem da questão da, minera, da mineração de cobre. Né? É, existe uma, limita, uma legislação. No Chile bastante limitante na questão de, de arsênio, é, e aqui eu coloquei vários exemplos, então a gente vê que é, a contaminação da indústria ela também acontece, então não é só uma contaminação humana, né, do ponto de vista de consumo humano, mas também uma contaminação que advém dos processos é, produtivos ou extrativistas que existem na indústria. Falei essa primeira parte um pouquinho da questão de tentar se identificar com os seus valores e com os seus princípios, por isso que eu quis destacar o que está acontecendo hoje no mundo é, em relação aos riscos de segurança, de qualidade de água, tanto quanto a questão de disponibilidade. Eu queria agora falar um pouquinho sobre o mercado de água, para que vocês entendam também como é que está funcionando o mercado de água, né? É muito importante que a gente saiba é, a questão é, acadêmica, né, que a gente aprende é, no dia a dia, mas existe hoje uma demanda também por soft skills que é importante que a gente desenvolva, né? Então é, essa capacidade de empreendedorismo, inovação, né, empatia, é, habilidade de tomar risco ou você ter resiliência, né, é, em saber lidar com os problemas, são pontos fundamentais hoje para que você possa ser absorvido é, no mercado de água, é um mercado hoje que gera mais ou menos 700 bilhões de dólares é, em faturamento, né? E aqui eu coloquei algumas opções, né, de funções, porque a gente pensa, ah, mas eu vou fazer alguma coisa focada na água, mas o que que você, né? Você pode ser um engenheiro ambiental, você pode ser um cientista ambiental, se você tem um foco é, mais de pesquisa. Você pode ser um CSO, né, que é um Chief Sustainability Officer, que hoje a maioria das empresas tem, né, onde você tem que coordenar toda a questão é, ambiental das empresas. Acabei de dar exemplos que a gente tem problemas das indústrias hoje. É, você pode estar trabalhando em tecnologias é, específicas. Você pode estar em startup, né? Hoje são 660 milhões de dólares de funding. Para alimentar startups em água, a gente tem cerca de 241 startups em água. Né? Coloquei aqui algumas empresas é, que trabalham com a água: né? então Anitta, onde eu trabalho, Dupont, Torei, Suez, Veolia, Aciona, BRK, é, Sabesp, Evolqua, né e aqui a lista é, é gigantesca. É, são inúmeras oportunidades que tem aqui, que você pode trabalhar tanto na questão de projeto na questão de desenvolvimento de produto, na questão de aplicação de produto, é, na questão de operação de estações de tratamento de água, operação de estações de tratamento de efluentes. É, agora com a nova lei do saneamento a, e, e a gente abrindo mais o mercado para as empresas privadas também participarem é, das questões de tratamento de água municipal, então isso provavelmente vai aumentar ainda mais esse mercado e não existem profissionais hoje é, com experiência ou que estão adquirindo experiência para serem colocados nessas funções. Então, com certeza vai ter uma demanda enorme aí por esses profissionais nos próximos anos. Aí já estou falando isso a curto período de tempo. Um pouco também da diversidade que a gente tem também nesse mercado, né? Eu coloquei aqui é, só um dos exemplos, né, em, que, em relação à presença feminina, né, é, algumas fundadoras de, de startups, né, você vê que grande maioria é, é mulher, né, Então não é um mercado masculinizado, então ele não tem uma tendência a, a ser, é, a ter um certo preconceito, ó, tem que ser só homem ou tem que ser só branco, seja gênero, seja cor, seja idade, também não tem problema é um mercado que aceita bem a, a diversidade e eu acho que uma coisa que também tem muito a ver com o mercado e também com os nossos valores eu acho que é, quanto mais diverso eu acho que mais sistêmica é a visão que a gente tem é, dentro de uma empresa né e o que significa que a gente consegue ter uma, uma capacidade holística de entender os problemas é, em diferentes perspectivas e com isso conseguir buscar melhores soluções Só para que vocês entendam também como está sendo o mercado de água, né? Hoje, água é, na Califórnia ela passa a ser uma commodity é, dentro da bolsa, né? É, não estou falando que a empresa de água tem ações, mas estou falando água em si, ela passa a ser um recurso precificado, né? Assim como o ouro, assim como metais preciosos, né? É, para vocês verem a importância que está se tomando a questão de água, né? Aqui, não sei se vocês sabem, conhecem o Michael Burry. Michael Burry foi quem identificou a crise econômica de 2008 nos Estados Unidos, né? é, Michael Burry é um dos grandes investidores norte-americanos. Hoje, por exemplo, um dos grandes investimentos dele passa a ser tudo associado à água, né? A gente vê é, fundos de capitais né, criando os fundos para investimento em água também, né? A gente tem índices não só na Califórnia, mas na Europa, né? Também associados à água. Basicamente, é, a gente vê que a, a demanda é, por água ela passa a ser é, bastante alta, né? A gente vê uma oferta cada vez mais limitada e aí é basicamente a lei da economia, né? Então, com isso, o preço começa a aumentar. Então, novamente, ter profissionais que saibam lidar com essas situações é, é fundamental para daqui para frente. Bom, falei um pouquinho do mercado. Agora queria falar um pouquinho de, de tecnologia com vocês, né? Aqui é, eu coloquei duas fotos, né? Uma foto do começo do século XIX que mostra uma estação uma de tratamento de água convencional, então aqui a gente vê é, alguns decantadores e aqui dentro a gente vê a casa dos filtros, né? Passados se alguns anos, né? Já no século 21, então saindo do século 19 para o século 21, a gente vê que praticamente a estação de tratamento de água é a mesma coisa, né? Ela não mudou basicamente nada. Só que os recursos que a gente usa hoje em dia, eles são muito diferentes. Os recursos hídricos têm uma qualidade muito diferente da qualidade do século 19 mas a tecnologia, ela ainda é a mesma, o que significa que a gente consegue concluir que muitas das vezes a gente não consegue atender a tratabilidade que a gente precisa. Então aí volta naquele slide que eu mostrei lá atrás, tanto da questão de microrganismo quanto da questão de contaminantes emergentes, né? São problemas que a gente acaba tendo que que enfrentar porque não houve, né, um avanço na tecnologia de uma maneira geral. Trazendo alguns exemplos para vocês, né? Agora é, a gente já consegue ver aqui, por exemplo, uma estação de tratamento de água com membranas, essas que são membranas de ultrafiltração, e você já consegue ver como isso muda significativamente, né? Então, o primeiro aspecto interessante aqui é o ar de limpeza, né? Da, da estação de tratamento de água. O segundo aspecto, a água ela já não tem mais um contato externo, né? Praticamente a água fica toda encapsulada. Dentro desses módulos, cada um desses módulos, né, tem é, milhares de fibras. Essas fibras são as membranas. A gente chama uma membranas de fibra oca. né? Essas, elas são microperfuradas, né? Dentro desses módulos, então a água entra ali por dentro, ela é coletada nessas fibras que são como se fossem canudinhos de dois metros de comprimento, e ela entra por fora e é coletada por dentro desse canudo. Então toda a sujeira ela fica do lado de fora da fibra. Essa fibra é microperfurada com um furo tão pequenininho que não passa nenhum fio de cabelo. Então, só para você ter ideia, 99,99% ,99 de bactéria é removida. 99,9% dos vírus é removido. Então, a qualidade de água gerada por esse processo é muito mais segura, né? Outro ponto é que a gente passa a ver isso aqui muito mais como uma indústria né, de tratamento de água do que uma estação de tratamento de água. Né? A indústria, no ponto de vista positivo, né, do ponto de vista profissional, né, ele passa a ser um processo muito mais automatizado também. A presença de, de operadores ela passa a ser muito mais na questão de supervisão do que na questão de ação. Né? A questão de manutenção também passa a ser muito menor. Se a gente falar de custos, né? só para dar um pouco de ideia para vocês, hoje o custo de uma estação de tratamento de água, por exemplo, com ultrafiltração, né? que são membranas de ultrafiltração, ela é praticamente o mesmo custo do sistema de tratamento de água convencional completo. Com a vantagem de que, de que o custo de operação passa a ser de 15% a 20%, 20 menor. Então você consegue trazer um payback, um retorno de investimento, muito mais rápido. Do lado direito aqui, eu mostro um pouco da questão de automação. Então, toda a parte de limpeza é, das membranas e dosagem de químicos também é completamente automatizado. Né? Então, você tem um controle muito maior né, sobre essa dosagem química que você vai estar colocando na água, seja ela floretação, seja ela pós-floração, ou seja o processo mesmo de limpeza das membranas com menos riscos aos operadores e com menos capacidade de sobredosagem de químicos, né? Então, com a variação hoje da qualidade de água que a gente tem no processo atual, muitas vezes você tem que fazer um jar test e esse jar test às vezes faz com que você faça dosagens, sobredosagens, né, devido às variações que você tem na qualidade de água. Aqui, independente de como varia a qualidade de água, a saída vai ser sempre constante. Porque quem vai determinar a qualidade de água aqui é o polo da membrana, que é sempre constante. E a gente sabe que ele é um polo bastante restritivo, que permite a passagem de água, mas não permite a passagem de contaminantes. Então, a dosagem de químicos também é muito menor aqui. Aqui eu tenho um outro exemplo, e aqui já é um outro sistema de, de membranas. Então, do lado direito aqui você vê uma planta de dessalinização de água do mar, aí usando membranas de osmose reversa. Vejo que é um sistema bastante grande, né? Dessalinização de água do mar. É, hoje, para você ter ideia, um de cada dez copos de água no mundo é, já usa água dessalinizada, né? então são milhões de metro cúbico de água tratados. Né? É, a gente fala muito de Israel como referência de dessalinização, mas a gente tem do lado de nós aqui o Chile, né? O Chile foi um dos precursores da dessalinização. No começo do século 20, final do século 19, já se falava em dessalinização. No Chile já se tinham plantas de dessalinização no norte do Chile, porque a mineração, ela é muito focada no norte do Chile e precisava que houvesse um desenvolvimento humano para o desenvolvimento da mineração de cobre no Chile e com isso eles desenvolveram os primeiros processos de dessalinização. Hoje ma as maiores plantas de dessalinização da América Latina estão no Chile, né? A gente está falando de plantas aí que consideram mais de 15 mil membranas de osmose reversa, isso é bastante grande. Estamos falando aí é, de plantas tratando aí pelo menos 4 mil litros por segundo de água dessalinizada. Né? No Brasil, a gente está tendo uma primeira dessalinização de água do mar de grande porte, que está sendo em Fortaleza, é, tão, tão recém é, começando a construção, acredito que deve estar pronta nos próximos três anos para abastecer a cidade de Fortaleza. Que é um grande passo, sem dúvida nenhuma, porque Porque a gente começa a diversificar a questão da matriz hídrica. Né? Lembra que a gente comentou lá atrás que a maioria da população está concentrada no litoral? Né? O Brasil tem uma costa litorânea muito grande. Né? A gente não a, usufrui desse recurso hídrico. A gente acaba é, produzindo a escassez do recurso hídrico que está mais concentrado é, no interior do país se a gente consegue buscar esse equilíbrio, né, entre ter algumas plantas de dessalinização de água do mar para grandes centros, né, e buscar menos estresse é, nos rios, açudes e lagos, né, a gente consegue novamente é, buscar, trazer os níveis dos reservatórios às condições mais usuais, né. Então acho que o segredo Tá muito nessa questão do uso da matriz hídrica, né? Outro ponto importante, né, que a gente pode comentar é o reuso, né, e que também utiliza membranas, né? Então a gente pode pegar os efluentes, né, e tratá-los, né, numa condição que eu consiga fazer, por exemplo, reposição dos mananciais, né? De certa maneira, a gente faz hoje um reuso não planejado, né? Então a gente pega um, um tratamento de esgoto, trata ele dentro de uma ETER, uma estação de tratamento de esgoto e lança nos rios, né? Mas a gente não tem isso de maneira planejada. A gente não tem isso, oh, eu estou fazendo isso para buscar esse tipo de qualidade, para fazer é, esse, essa reposição de manancial que na cidade que está mais abaixo dessa capta desse lançamento vai ter uma captação que vai conseguir tratar essa água, né? Hoje não existe muito esse planejamento, né? Então também o reuso é um ponto importante aqui e membrana novamente te dá segurança. Né, te dá a eficiência tecnológica para você utilizar. É, um ponto importante: né, a gente fala muito da questão de dessalinização do água do mar. Europa, toda a parte do Mediterrâneo, Oriente Médio, é, Ásia, é, mesmo a parte do, da, da Norte América, Estados Unidos e Canadá, já usam com bastante frequência de a é, obviamente tem um custo mais caro esse processo, por isso que eu falei que é importante a gente balancear a questão da, das, das tecnologias e uso de matrizes hídricas, né? O custo está aqui mais associado à questão energética, mas é muito importante também falar como isso evoluiu. Né? Há 10 anos atrás, para produzir um metro cúbico de água dessalinizada, você gastava em torno de 4,5 kWh por metro cúbico. Né? Hoje a gente já está em torno de 2,5 kWh por metro cúbico, né? Se a gente for em alguns exemplos, né? E aí também entra muito a questão do modelo de negócio, né? Então em Israel, por exemplo, o custo do metro cúbico de água dessalinizada hoje já tá menos de meio centavo de dólar, né? Então você está gastando aí basicamente 2,30, 2,80, vai 2,80 para produzir mil, mil litros de água. Então, você enche uma caixa d'água em R$ 2,80, R$ reais é o custo que você tem para encher uma caixa d'água no, no Israel. O que, que é importante aqui, né? O que eu falei, a questão do modelo de, de negócio, porque Israel, o governo, ele consegue ajudar a estimular as dessalinizações, é, dando incentivos fiscais, né? É, buscando é, redução no, no, no consumo energético, buscando otimização do uso de energia por diferentes fontes. Então, hoje a gente já tem dessalinização de água do mar é, com energia solar, né, com energia eólica. Então, a gente também consegue ir buscando essas otimizações, não só no desenvolvimento da membrana, que já, produz, já, que já consome menos energia, mas também pensando nas fontes de energia em uma diversidade maior. Eu falei um pouco de membrana, né? Então vou falar um pouco de quais são as seis novas tecnologias é, que têm mais aparecido no mercado de tratamento de água, né? Então primeiro são as membranas pressurizadas, tá? E aí a gente está falando de membrana de osmose reversa ou membrana de nanofiltração. Osmose reversa é para produzir uma água é, ou se você pega uma água de baixo sal você converte ela numa água desmineralizada. Então, por exemplo, a indústria precisa de água desmineralizada para a geração de vapor na caldeira. Então, é um exemplo. É, ou você pega uma água que tem maior quantidade de sais e consegue transformar ela numa água em condições potáveis. Então, um exemplo de dessalinização de água do mar ou a dessalinização que a gente vê hoje no Sertão Nordestino. O Sertão Nordestino é formado por aquíferos que têm uma certa salinidade. Ela não é uma salinidade é, a nível de água do mar, mas é uma salinidade que impede você de digerir essa água. Então, no, no interior do Nordeste, a gente tem algumas pequenas plantas de dessalinização, que são com osmose reversa, que é a membrana pressurizada. Depois, a gente tem membranas de baixa pressão, são aquelas membranas que eu mostrei para vocês, a membrana de ultrafiltração ou membrana de microfiltração ou membrana de nanofiltração. Então, são membranas que usam muito menos pressão do que a osmose reversa. Então vamos colocar aqui exemplos numéricos. Se uma membrana de água do mar usa 60 bar de pressão, uma membrana de baixa pressão de ultrafiltração, ela usa 1,5 a 2 bar de pressão. Então o consumo energético aqui é baixíssimo. Se eu comentei para vocês que uma dessalinização de água do mar consome mais ou menos 2.5 kWh hora por metro cúbico, uma membrana de ultrafiltração, ela vai consumir 0.08 kWh hora por metro cúbico isso é muito importante entender porque muita gente fala de membrana e fala a ah, membrana consome muita energia né então depende né depende do tipo de membrana que você está usando depende do tipo de aplicação que você está usando a membrana então, uma membrana de água do mar consome muita energia uma membrana de baixa pressão consome pouca energia então é importante saber essa diferenciação outras tecnologias que estão que também são é, bastante em, é, em voga hoje em dia é a ultravioleta e ozônio ou oxidações de processos avançados que a gente chama de AOP e aqui também a questão da filtração biológica por membrana né? que é o MBR que a gente vê então é mais uma vez é, a gente vê membrana né e por fim aqui troqueônica. né mas então entre as seis tecnologias emergentes no mundo da água a gente vê que três delas são com membrana né para mostrar para vocês a importância que a gente tem hoje dessa tecnologia né e novamente pouquíssimas pessoas é, tem esse conhecimento hoje em dia de conseguir gerenciar tecnologias com membrana e fazer dimensionamentos com membrana, entender a aplicação correta do, da tecnologia. Queria comentar com vocês, então, uma, um, um, um projeto que a gente está fazendo aqui junto com a professora Liliane, que é um curso de extensão, agora em setembro, é, que a gente vai estar tá falando exatamente sobre membrana, né? Então a gente vai estar falando sobre introdução às membranas e aí a gente entender todo o processo de fabricação de membrana, quais são os tipos de membranas, é, depois fundamentos de água e esgoto para a gente poder entender quais são é, os meios líquidos e quais são as, as características deles frente às membranas para a gente poder criar um processo de tratabilidade. A gente vai estar falando de introdução ao dimensionamento e aí vocês vão ter a oportunidade de utilizar os softwares que o mercado usa hoje para fazer esse dimensionamento a gente vai estar disponibilizando é, esses softwares para vocês para poder utilizar e aí você já começa a entender como faz um, uma dessalinização de água do mar como eu faço uma, um, um uso de membrana de bioreator como eu faço um processo de ultrafiltração para produzir água potável né todas essas aplicações de membranas a gente vai estar discutindo e depois a gente também vai estar passando por uma questão de como operacionalizar as membranas então como funciona um processo de membranas onde está o PLC quais são as etapas de limpeza quais são como que funciona a questão de automação dessas membranas tudo isso a gente vai estar discutindo nesse curso que vai ser agora em setembro e vai ser um processo de filtração com membranas poliméricas tá um dos destaques que eu queria comentar, né? trazer isso para o Mackenzie é uma inovação, né? são poucas universidades no mundo que hoje permitem você sair da universidade com esse conhecimento de membrana. A minha carreira mesmo, que foram basicamente 23 anos com tecnologia de membrana, mas que eu aprendi no mercado, né? eu não aprendi nem no mestrado, eu não aprendi nem na graduação. Né? E aqui as universidades que hoje te permitem ter esse conhecimento é a universidade da Califórnia, MIT, né? universidade de Nova York em Abu Dhabi, universidade de Monash na Austrália, né? Delft na Holanda. Uma das nossas ideias depois é tentar também estar tá criando é, convênios com essas universidades que a gente possa fazer troca de experiência é, entre os alunos, entre os professores, para que a gente possa também está no mesmo nível é, de conhecimento que estão hoje as grandes universidades do mundo. Né? Queria deixar aqui para vocês é, um pouco do, da questão do curso. Se vocês quiserem escanear aqui, vocês conseguem pegar as informações. Esse scanner aqui de baixo já é para o processo de inscrição. Dia 8 de setembro a gente começaria é, a primeira parte do, do curso, e aí a gente vai fazer dia 13, 15, 20 e 22, né? Então, o curso dura... Cada, cada aula duraria mais ou menos três horas, entre duas horas e meia, três horas de aula. E a gente está tentando, em setembro, estar tá abrangendo todo esse curso de extensão em membranas, que daria já, para quem está participando, um bom conhecimento para poder estar tá se posicionando já é, nesse mercado e complementando já os conhecimentos que vocês trazem é, da graduação. Então acho que seria bem interessante, espero poder contar com, com muito de vocês aí nesse curso para que a gente possa tá tá continuando e de maneira mais profunda é, o estudo de membranas e novamente, né? É, pensando sempre se tem a ver com os seus valores, se você acha que o mercado é interessante e, e se a tecnologia também é interessante, né? Eu sou um fã, eu sou incondicional tanto da questão de água, quanto da questão do uso de tecnologia de membranas. Então, é, gostaria muito de poder dividir toda essa experiência que eu passei nesses anos com vocês aí. Deixo aqui no final, no meu último slide também, os meus contatos, caso vocês tenham interesse de estar conversando depois comigo também, de maneira pessoal. Liliane, passo de novo para você aqui. Vou só voltar no slide anterior. Se o pessoal quiser fazendo o, a inscrição ou a informação sobre o curso, e aí deixa aberto para a gente estar tá podendo trabalhar as perguntas aí.